refletindo a noite iluminada. Meu nome é Marcelo Plácido, sou diretor de Barracão na Mocidade e faço parte da comissão de carnaval. Queria dizer que hoje a Mocidade ela tem essa preocupação como uma empresa, né, de dar melhores condições tanto para os nossos funcionários como os empreiteiros, funcionários contratados, né, uma condição de trabalho melhor para eles, né, os ateliês limpos, né, material sempre na hora que eles precisarem, né, essa é a nossa preocupação. E nossos independentes aí que torcem aí pela essa nova administração, dizer que nós temos um compromisso, né? Temos esse compromisso de trabalho. Tanto é que nós não paramos desde o último carnaval, estamos nessa pegada aí até hoje, né? Para fazer um excelente carnaval 2015. Né? Queria agradecer a todos vocês aí que torcem pela gente. Obrigado de coração. Meu amor, quanta saudade, quanta minha apaixonada,